Oi, galerinha do Brinquedos da Sara Souza. No meu canal também tem receitas. Eu tô fazendo chá de cebola pra você ver mais a mudança da cor. Eu tô filmando esse vídeo. Minha mãe foi cortar cebola, alho. Pra tosse, né, Sara? Que todo mundo aqui em casa está gripado. Vamos cortar um alho. É uma cebola roxa. Uma cebola roxa. E um dente de alho amassado. E um dentinho de alho. Deixar ferver por 10 minutos. Foca aqui. Ferva por 10 minutos. E depois a gente volta. Vou colocar aqui um pouquinho Depois de água. a gente aqui, volta. Ó. Filma aqui, Sara, água. Colocando água, minha mãe, ela é muito boa. Depois a gente volta. Depois a gente volta. Voltamos daqui a 10 minutinhos. E vamos fazer lá logo a receita. Então, aqui a gente já fez o chá, ó. Agora eu vou coar. Vocês vão ver. Viu, Sara? Sim. Que tá branco o chá, ó. Tá branco. Olha, as cebolinhas ficaram bem transparentes. Coloca bem assim, você tira a mão. Assim, ó. Então, vimos já. Aí, agora nós vamos colocar aqui na xícara. Olha a mágica, Sara. Vamos espremer aqui uma gota de limão. Ó, vamos lá espremer o limão para vocês verem que agora vai se transformar no chá rosa. Que pena que a xícara não é transparente. Vamos colocar aqui nesse recipiente de novo. Ó, viu? O rosa. Fala, Sara. Olha, vamos colocar mais limão. Uau, minha cor! Agora vamos servir a Sara, né, Sara? Sim. Um bocadinho de... Segura aqui. E o meu? Não coloca a mão no meio, não. Isso, para de mexer. Agora uma colherzinha de mel. Deixa paradinha aí, Sara. Mel para ficar docinho. Uma colherzinha de mel para adoçar. Mexe, mexe, Misture. mexe. Vai, Sara. Agora eu vou filmar a Sara tomando chá. Vai, Sara.